A Prefeitura de Dias d'Ávila entregou para a população o campo de futebol do Embaçaí completamente requalificado. O espaço conta com dois vestiários, refletores e alambrado. O campo do Embaçaí é um campo antigo aqui no município e bem movimentado. A gente terminou a requalificação dele agora, entregamos aqui um campo todo telado, ampliado, com iluminação nova, iluminação de LED, vestiário, que é o que a comunidade pedia. E com certeza vai ser bem frequentado aqui, não só pelos esportistas, mas pela comunidade para outras atividades. Então, equipamento pronto, entregue, que é o que a comunidade desejava. Eu faço parte dessa história. Aqui eu joguei, aptei e agora como secretário, fazendo essa entrega à comunidade, para mim é uma felicidade assim, que não tem tamanho, entendeu? E a comunidade que foi prestigiada com a reforma do campo do Embaçaí. De esportistas, de Ardávila, que estava aguardando muito tempo né, essa entrega. Então, assim, é, foi feita com muito carinho. Hoje estamos entregando aqui um vestiário completo, a, toda a parte de urbanização exterior. Quem passa aqui de noite para jogar futebol está vendo que a noite virou dia. A requalificação do campo, além de fomentar o esporte no município, Vai movimentar o comércio local. Vai ajudar bastante, sabe por porque, porque assim estava parado aqui, graças a Deus, com a obra aí, manifestação. A gente vai ter como vender bem. Os jogadores também vão ser bem atendidos. A gente trabalhamos com água, cerveja gelada e vai ser ótimo, né? Para todo mundo, porque estava morto isso aqui. Para marcar o dia festivo, foi realizada a abertura do campeonato de cinco então de futebol com direito a padrão doado pela gestão municipal. É, a prática do esporte no nosso município é importante para resgatar os jovens né, e tirar eles do mundo das drogas. Então, quando você tem um esporte atuante na cidade, tenho certeza que a juventude né, é, atua mais e a gente tem um índice de criminalidade muito baixo. Né, então, a importância é para isso aí. Realmente, para a nossa idade aqui, é uma satisfação muito grande, porque... Hoje você achar um campo nessas condições aqui é muito difícil. E parabenizar a todos, né, da prefeitura, o pessoal engajado nesse, nesse projeto, que continue assim, não só em Baçaí, mas com todas as praças esportivas de Dias Dávila. Primeiro, agradecer a comunidade que abraçou a ideia, juntamente com o prefeito Alberto Castro, com o vice-prefeito Wanda Farmácia, os colaboradores, parceiros, para que revitalizasse esse processo desse campo. Salientando. Que estaremos dando abertura hoje no calendário esportivo também do segundo do segundo semestre de, do, de 2023, 2023 outro, e aguardamos né? a participação é em massa da comunidade que é muito importante para a vida social também Uma praça esportiva...